Gente, nesse vídeo que vocês estão vendo aqui é um salvamento, né? Os bombeiros, o helicóptero, tem bombeiros deitado aqui no gelo, ó. E tem uma família que caiu, ó. Aqui é a mãe com a criança e, né, tem outras pessoas. Uma criancinha de 4 meses que caíram no gelo. Isso aqui é um lago, só que ele está congelado. Mas esse período, como é primavera, tá descongelando. O gelo não é mais forte, não suporta mais o peso, né, de pessoas, porque está no momento de gelo. E foram, tem as placas dizendo que não, né, que as pessoas não entrem, não vão caminhar mais, porque não é mais o período. E eles entraram mesmo assim, e a família inteira caiu. Gente, só nesse período da Páscoa caíram 15 pessoas nesse lago. E o mais chocante foi esse aqui, né? Porque tinha uma criancinha de... Esse aqui que o bombeiro tá levando agora é um bebezinho de 4 meses. Mas graças a Deus, ninguém, né, morreu. Nem a criança, principalmente. Ela tava todos com hipotermia, né? No gelo, na água congelada. Mas estão todos salvos, graças a Deus.